Estou desde o ano passado, aqui foi uma pergunta que deve ter saído aqui, que o Michel está me passando, desde o ano passado tentando entrar em mercado coleta, que é o cross-docking. Eu não consigo. Aguarde que são várias ondas, na verdade, de ativações para coleta. Você vê quando a gente começou coleta, o povo corria do coleta. Né? Ah, eu quero ir para coleta, não. Agora o pessoal chora querendo ir para coleta. E, É ô uma Andrezinho, tristeza. posso colocar um ponto sobre isso até? Eu prefiro muito mais o ponto de envio do que a coleta. Por quê? Cara, ponto de envio você vai quantas vezes você quiser. A coleta ela passa e ela passou. Então você não tem chance, né? Com um horário de corte próximo, então você consegue ser muito mais flexível com o ponto de envio para evitar atraso. Para fazer pequenos envios, ou é algo urgente, ou para você receber mais rápido. Então, assim, hoje eu vejo muito mais vantagem, lógico, a hora que tiver um em cada esquina vai ser da hora. Você vai estar tá do teu lado ali, só bate na porta, entrega e acabou, né? Então, assim, vai ficar cada vez melhor. Mas hoje eu vejo muito mais vantagem no ponto de envio do que no coletas. Essa é a minha opinião. Convivo com coleta desde que o coletas começou, e como o André falou, a gente só tinha BO, nem bipar, não bipava, levava os pacotes 5 dias depois dava entrada, era um caos na terra, mesmo com as 24 horas, cara. Então evoluiu, evoluiu. Mas hoje a gente prefere muito. Eu sei que no volume, lógico, então, ah, eu tenho 800 pedidos por dia, você vai ter que ter 50 carretas para levar o negócio lá, então não vai virar. Eu vejo muito seller ainda pequeno e nada contra pequeno, a gente tem uma operação de fabricação que vai faturar. Andrezinho, vira gold no segundo mês já, tá, cara? Aqui, ó. E eu já mandei pro Claudião que eu quero 200K em maio, já tá marcado lá já, a gente já vai bater 200 mil em 3 meses de operação. E dentro desse cenário, pra gente tem sido muito mais vantagem nessa operação menor estar no ponto de envio. Tá, hoje mesmo aconteceu uma situação, a galera tá trabalhando por horário de corte lá. Então, meio-dia e meio até as 2. Cara, segunda, produção sempre é puxada, eles deixaram alguns pedidos do meio-dia e 58 para trás, que não perde o chega amanhã. Só que, se fosse coleta, daria atraso, porque provavelmente o horário seria depois do coleta. Então, nesse caso, não, né? A gente já avisou a galera, falou, ó, tem que levar lá antes do meio-dia e 58. Então, eu vejo muito mais vantagem hoje do ponto de envio. E até, não sei se você já pode falar, Andrezinho, já tem em todas as regiões do Brasil, como é que tá a parada? Está se espalhando pelo Brasil todo. A ideia realmente é a gente cada vez mais expandir, do mesmo jeito que vem acontecendo com aumento de centros de distribuição, aumento de cross-docking, que é o coleta através de service centers, também acontece com agência de envios. Então, ela vai tomar conta, ela já está em muitos e muitos e muitos lugares do país, e eu falo em todas as regiões. Existem regiões que é bem mais difícil da gente trabalhar, até pela quantidade de compradores e de vendedores. Então, se você for olhar o Acre, né? Acre, essa região, Rio Branco ali, é mais complicado a gente olhar. Esses dias, um aluno nosso do Espírito Santo, ele falou: cara, aqui não tem. Aí eu joguei no mapa, né, do ponto de envio e vi que tinha já. Então, o Espírito Santo chegou, o Sturi César, que é de Brasília, ele até falou: ativa a gente no ponto de envio aqui, já chegou lá também. Então, eu acho que é um passo importante disso, tá? Então, eu acho que é um caminho muito interessante. Esse nosso formato, eu vou cada vez mais ter essa tela aqui. A gente vai criar daqui a pouco, a gente cria aqui praticamente o jornal hoje do Mercado Livre, né? A gente vai criar um jornal hoje.